Olá, sejam todos muito bem-vindos ao meu laboratório. No vídeo de hoje eu quero apresentar para vocês cinco projetos diferentes para quem está querendo começar agora a desenvolver projetos com hardware. Eu trouxe cinco projetos, mas cada um deles com uma tecnologia diferente. Os projetos que eu separei aqui hoje para apresentar para vocês, alguns deles têm código, outros não têm, outros são apenas projetos de eletrônica mesmo, mas todos eles são projetos que eu acredito que se tu está começando agora e quer ter o teu primeiro contato com uma dessas tecnologias, tu vai conseguir desenvolver. Com certeza tu vai ter que se dedicar bastante para entender essa tecnologia, mas são todos projetos que eu acredito que se tu tá começando, tu vai conseguir desenvolver sim. Então vamos lá, o primeiro projetinho que eu separei é com a tecnologia Arduino, que é uma placa que tu pode colocar códigos dentro dela e se comunicar com componentes eletrônicos. Esse projeto é um conjunto de botões que tu vai conectar no teu Arduino e configurar eles como entradas no teu software, e tu vai poder utilizar essa interface de botões que tu construiu para tocar uma música, sendo ela reproduzida num software já dentro do teu computador, ou uma sugestão que eu dou é modificar um pouquinho esse projeto e colocar um piezo elétrico ali. Então tu vai poder de fato construir um piano que toca músicas em 8 bits. O que é incrível, porque músicas de 8 bits são maravilhosas. Para tocar essas musiquinhas com buzzer que são maravilhosas e que eu adoro, tem um vídeo aqui que vocês podem acessar para entender como que o buzzer funciona e como fazer essas musiquinhas. E o segundo projeto que eu separei aqui para vocês é um projeto utilizando o ESP. E, na verdade, é uma tecnologia que eu estou aprendendo a utilizar agora. O ESP é como se fosse um Arduino, só que ele já tem a parte de internet junto na placa, então tu não vai precisar utilizar um módulo de internet separado para isso, mas tu vai conseguir utilizar ele da mesma forma que tu utiliza o Arduino. Então é um código que interage com entradas e saídas. Essas entradas podem vir de um botão, de um sensor. E as saídas pode ser um LED, pode ser um motor, pode ser o que a tua criatividade permitir que tu coloque como uma saída ou como uma entrada, na verdade. E esse projetinho que eu estou desenvolvendo, ele é bastante simples. Então eu crio uma página na internet que quando eu acesso essa página do meu computador, na minha rede local de internet, eu consigo acender ou apagar um LED. Parece simples? Sim, como eu estou num primeiro contato aí com essa ferramenta nova. Então é claro que eu comecei por um projeto bem simples, aquele padrãozinho de acender e apagar LEDs. Mas a partir de um projeto simples a gente consegue ir aos poucos elaborando ele. E eu já estou até vendo como que eu vou fazer essa interação do acender, apagar LED ou ligar ou desligar alguma coisa com o meu chat lá na Twitch. Que caso você esteja perdido, meu querido, live todos os dias às 8 horas da noite. Então a gente se encontra hoje às 8 lá e tu vai ver como que tá o desenvolvimento desse projeto, se a gente já conseguiu utilizar o chatbot ou se estamos sofrendo com bugs que não conseguimos resolver. O terceiro projeto é um projeto com Raspberry Pi. O Raspberry Pi é como se fosse um computador, só que bem pequenininho, então ele é um microprocessador. Ele é uma ferramenta mais poderosa do que o ESP ou do que o Arduino, porque com ele a gente consegue processar muito mais coisa. E ele é muito utilizado, acho que um dos projetos mais clássicos para quem está começando com essa ferramenta é conseguir emular alguma coisa, emular algum jogo. Então, ó, eu trouxe aqui um projetinho muito bonitinho de um emulador de games que a gente utiliza então LCD, alguns botões e consegue fazer o teu próprio consolezinho. Vou ser sincera que eu não tenho muita experiência com Raspberry Pi ainda, sempre bom colocar o ainda, né? Mas eu sou encantada com essa possibilidade de poder emular os jogos, fazer o seu próprio console. Inclusive na faculdade eu tive a experiência de participar da construção de um fliperama utilizando Raspberry Pi. Foi chuchuzinho, foi maravilhoso. O quarto projeto que eu separei aqui é para quem está querendo ter a sua primeira experiência no desenvolvimento de hardware, que é a construção de badges de PCB. Badges são como se fossem buttons, e PCB é uma placa de circuito impresso, onde a gente pode colocar os componentes eletrônicos. A construção de um badge de PCB é muito interessante para te ter o teu primeiro contato aí com produção de hardware, com produção de PCB. Com aquela mesma proposta de fazer um projeto super simples, como só acender ou apagar um LED para conseguir testar e experimentar essa tecnologia, tu já vai conseguir aprender muita coisa. Nesse negócio de selecionar os componentes, produzir o esquemático, fazer a tua board, existem vários conceitos aí para a gente desenvolver um hardware. Essa coisa de produzir hardware, principalmente em placas de circuito impresso, é uma coisa que eu tenho feito muito
ultimamente, é uma coisa que tem me encantado muito. Vocês sabem o que é a quantidade de vídeo que eu tenho feito sobre esse assunto. Então eu recomendo, se tu quiser ter a tua primeira experiência em produção de hardware, não fica só na protoboard. Tenta aí fazer a tua placa de circuito impresso. Inclusive, essa é uma ótima deixa para me apresentar para vocês o patrocinador do vídeo de hoje, que é a PCBWay. A PCBWay produz placas de circuito impresso com um ótimo custo-benefício. Eles ajudaram os Eletroblocks agora nessa fase de protótipo, então todas as plaquinhas desse novo protótipo dos Eletroblocks foram produzidas com eles. Tem que tomar atenção na hora de selecionar as opções de envio para ti ter certeza que não tá pegando uma opção que tu vai ser taxado depois. Com base nessa experiência pessoal que eu tô tendo em produção de hardware, eu recomendo muito vocês aí começarem a explorar essa ciência aí, porque é maravilhoso tu receber uma plaquinha em casa que tu projetou e depois tu montar ela e depois ela funciona, é maravilhoso. E o quinto e último projeto, para quem quer começar a desenvolver projetos utilizando tecnologia, eu não podia deixar de falar, né, pessoal, de desenvolvimento de projetos com Eletroblocks. Para quem ainda não conhece Eletroblocks são blocos que funcionam como componentes eletrônicos. Então o projetinho que eu quero compartilhar aqui com vocês é um dos meus favoritos, é a combinação dos blocos energia, sensor de luz, porta lógica NOT e LED para fazer uma estrutura ali elétrica de uma luminária inteligente. Fiz aqui só a conexão dos blocos para mostrar para vocês, mas é claro que dá para a gente se dedicar em fazer uma estrutura super maneira para esse projeto. Essa luminária foi o Eduardo que fez, ficou muito linda e a gente postou lá no nosso Instagram. Inclusive, pô, se tu não tá seguindo os Eletroblocks no Instagram, o que que tu tá fazendo, meu querido? Vai lá dar uma moralzinha pra gente, poxa! Estamos muito próximos do lançamento da nossa campanha de arrecadamento coletivo no Catarse. Se tu quiser ter esse contato mais direto com a gente aqui da equipe de desenvolvimento dos Eletroblocks, é só seguir a gente no Instagram, mandar mensagem, a gente vai te responder, a gente vai conversar contigo, tirar as tuas dúvidas sobre o projeto. Acompanha a gente lá no Instagram. Então é isso aí, pessoal. Esses foram os cinco projetos com cinco tecnologias diferentes para quem está começando nesse mundo de desenvolvimento de projeto com hardware. E quem quiser deixar nos comentários outros projetos para a gente dar uma olhadinha, fique à vontade. A gente se vê no próximo vídeo e tchau!